Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre ofertas Pag Friday, com batidão de ofertas do PagBank. Exatamente isso, o PagBank entrou na onda do Black Friday e tem promoções. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, toda a família Alta Renda. Aqui é o Everton Soares, sou de Curitiba, Paraná. Devido às dicas do Leandro, conquistei alguns cartõezinhos e estou muito feliz pela oportunidade de conseguir alguns cartõezinhos Alta Renda. Então, muito obrigado, Leandro. Para quem não é inscrito, eu recomendo e indico que se inscreva no canal, curta e compartilha o canal do nosso amigo. Ajuda muito ele na divulgação. Então, muito obrigado, Leandro. Fique com Deus e até mais. Gente, o PagBank tá com tudo aí nessa Black Friday, hein? Quem não tem conta pode abrir uma conta digital totalmente grátis, sem tarifa nenhuma, junto à conta do PagBank. Vamos conhecer as ofertas que o PagBank está lançando nesta campanha de Black Friday? Oferta Pag Friday, com batidão de ofertas, PagBank. Dinheiro de volta, melhores ofertas, grandes parceiros. Olá, Leandro, só mesmo o PagBank, o banco completo digital e grátis para trazer uma Black Friday de verdade. São ofertas imperdíveis e de todos os tipos, desde compras de mercado até contas de final do mês. Vamos dar uma olhadinha então aos benefícios. Receba até R$1.000 de volta pagando conta com cartão de crédito de qualquer banco em até 12 vezes. Pagando à vista, R$15 de volta. Parcelando de 2 a 15 vezes, 8% de volta. Parcelando de 6 a 9 vezes, 12% do valor pago de volta. E parcelando de 10 a 12 vezes, 22% de volta. Pague sua primeira conta ou boleto acima de R$400 e receba parte do dinheiro de volta na conta do PagBank. Ganhe R$15 de volta na sua primeira recarga de celular a partir de R$20, ou seja, você vai pagar no máximo R$5 usando essa primeira recarga, ganhando então R$15 de volta. As operadoras Oi, Tim, Vivo e Claro, tá certo? Ganhe 50% das suas compras de volta em até uma hora. Ganhe 50% de suas compras de volta em até uma hora entre os dias 26 e 28 de novembro. Pague com QR Code PagBank nas lojas Roldão, usando o saldo da conta, dinheiro de volta, limitado a R$50. Aplicação em CDB do PagBank, com rendimento de 210% do CDI, mais que o dobro da poupança. A maior rentabilidade de CDBs e é garantido pelo Fundo Garantidor de Crédito, proteção do dinheiro investido, do dia 23 a 29 de novembro, válido para aplicação a partir de R$ 1,00, até 250 mil com vencimento do CDB para 30/12. Basta você baixar o aplicativo do PagBank e aproveitar então, caso necessite, dessas ofertas. Vamos conhecer a interface do aplicativo do PagBank então. Como vocês estão vendo, tela principal, você vai ver transferência, cartões, pagar, recarga, adicionar dinheiro, Pix, QR Code. Você tem a opção de produtos, portabilidade, aplicar o meu dinheiro, meus investimentos, saúde, serviços, posto Shell. Você vai ganhar imposto Shell, R$50 de cashback. Radar de ofertas, tem cashback no shopping de ofertas do Banco Inter, já temos um vídeo mostrando para vocês. Onde sacar dinheiro, pedir um Cabify e pagar com QR Code. Você tem a opção também de colocar o cartão em bloqueio e desbloqueio, usar o cartão da conta, que é esse cartão champanhe, totalmente grátis, usar os cartões de crédito do PagBank, que também é um cartão internacional, totalmente grátis. Você pode clicar e gerar um cartão virtual e não pagar nada com isso. O cartão virtual também faz parte do pacote de serviços grátis do PagBank. Você pode adquirir um cartão pré-pago, caso assim queira, pela bandeira Mastercard. E você pode parcelar suas compras através de qualquer cartão de crédito cadastrado junto à sua conta do PagBank. Lembrando que o dinheiro parado na conta do PagBank rende 100% do CDI. E no menu Investimentos, você pode aplicar o seu dinheiro a partir de R$ 1,00, na qual irá render até 210% do CDI. Tem outros investimentos onde você aplica o seu valor e você pode escolher, então,
a um pedido de um cartão de crédito totalmente grátis, internacional, com o limite do valor que você investiu. Lembrando que o PagBank também tem aí a campanha de limite em dobro, onde você faz o investimento e eles podem, na análise de crédito, dobrar o limite que você investiu, limitado no máximo a R$100 mil por CPF. Ou seja, o cartão de crédito PagBank, o limite maior que vai acontecer nesse cartão será de R$100 mil. Portanto, aí para vocês o PagBank, novidades que são os produtos financeiros junto ao Black Friday do PagBank. Uma conta digital totalmente grátis, sem tarifa nos cartões de crédito, e você pode fazer TEDs grátis, PIX grátis, junto à conta do PagBank. Levando o salário para o PagBank, também existe a possibilidade, quando cair o primeiro pagamento, de ter o cartão de crédito também, tá certo? E fazendo investimentos também te daria direito a ter o cartão de crédito do PagBank. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O link da conta digital do PagBank fica aqui embaixo desse vídeo, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do canal, mais de 524 mil inscritos. Aos membros do canal, iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo. Aqui no canal, cartões de crédito, alta renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.